Quando o Hélio toca eu não posso tocar no bom, porque senão anula-se, as frequências anulam-se e ficam assim, pá. E fica... Como há duas peles, não há por onde sair o ar, então... E fazer bem o ritmo, não é só a questão do... Um pedal duplo quase, é tipo, em vez de ser tum, ouves trum. Se não tocarem bem perfeitinho, se tocarem perfeitinho anula-se um pouco. Então aquilo tecnicamente não faz muito sentido. Quatro amigos, um baixo, teclas e a bateria siamesa. O processo em aberto de descoberta e adaptação a um instrumento novo acaba por ajudar a definir PAUS. Desde o EP É Uma Água, editado em 2010, ao longa duração do nome homónimo ao da banda, lançado no ano passado. Eu acho que para além da amizade que a gente tem, da vontade de estar a tocar juntos, o que nos motiva mais a continuar a fazer isto é ainda não percebermos totalmente o instrumento, ainda não percebemos totalmente a música que estamos a fazer e sentimos que ainda há coisas para fazer e há coisas para descobrir. Os quatro músicos aprenderam a adaptar-se a um instrumento novo, como tiveram também de preencher vazios criados pelo facto de não haver guitarra ou um lead singer. O processo criativo é inverso à habitual experimentação na sala de ensaios. Os paus vão para estúdio gravar o que compõem, daí resulta um disco e só depois vão para a garagem ensaiar as músicas que criaram. O que é que nós fazemos? Este ritmo de baixo ou de teclado, por exemplo, soa melhor com 4 pedais ligados, só que tu tens 2 pés, então não consegues desligar de um ritmo para o outro, tipo 4 pedais e ligar 2. Então isso também te obriga a pensar tecnicamente como fazer isso. É por isso que costumam dizer que ao vivo tocam versões das próprias músicas que criaram em estúdio. Quando Hélio Moraes está a gravar a bateria, por exemplo, estão os 4 elementos da banda a gravar a bateria a partir da regi. O primeiro ensaio soa sempre terrivelmente pior do que a gravação que nós fizemos. Mas soa sempre melhor do que aquilo que nós estamos a fazer. Achamos que vai ser sempre mais complicado. O primeiro ensaio, tipo... sei tocar isto, eu ter estas 4 músicas. Como é que eu fiz isto? Por que é que eu fiz isto? A linha condutora que define a identidade da banda de álbum para álbum, a partir desta espontaneidade criativa em estúdio, traduz-se no momento em que as 4 pessoas estão ali juntas. Normalmente os discos gravam-se de 2 em 2 anos e estás se calhar um ano a compor para depois ir para o estúdio, ou seja, tu acabas por registar vários momentos daquelas pessoas. E se calhar às vezes podes notar muitas diferenças entre a música mais oposta da outra, não é? E aqui acho que tu captas mais é o momento daquelas 4 pessoas, ou seja, se calhar os discos são mais coesos e fazem mais sentido as músicas todas juntas, porque são mais, mas podem ser muito diferentes dos discos futuros. Lembro-me de uma música qualquer, não me lembro concretamente qual é que foi, acho que sei qual é que foi, mas também não interessa. Em que nós estávamos a tocá-la, tu chegaste mais tarde ao estúdio, eu e o Hélio e o Shella já tínhamos feito umas cenas e tu estavas numa vibe completamente diferente, estavas tipo, correu-te bem o dia, ou tiveste uma notícia qualquer boa e tu naquele dia querias fazer uma música feliz e que, sei lá, expandir-se a mente para uma coisa, lembras-te disso? E nós estávamos... Só que aquilo tudo estava a resultar tudo para um caminho diferente, estava a resultar e um caminho que nós os 3 estávamos mesmo, como é que é possível o aqui não estar a perceber isto? Porque não estava a mesma, mas depois passado, sei lá, 10 horas estarmos ali a massacrar no computador a bater, já estávamos todos a mesma onda. O que me percebeu, já estava tudo na má onda. Depois temos essa facilidade, nós todos somos pessoas fáceis de trabalhar, pelo menos nós os 4 juntos trabalhamos facilmente uns com os outros. E o Kim percebeu, passado não sei quantas horas, se calhar tens razão, é que estou a puxar e a forçar uma coisa. Eu queria que saísse uma coisa assim, mas se calhar não é isto que está a sair. Então entrou e no dia a seguir acabámos a música e ficámos completamente satisfeitos. Eu acho que foi a língua franca. Com as vozes, a banda nem sempre tem uma relação fácil. É a parte da música mais difícil de chegar a um consenso. O drive é mais musical do que realmente lírico. Não, mas eu estou a falar lírico, eu estou a falar dizer, tipo, dizer como se fosse uma frase de baixo, estás a ver? Ah, eu quero meter ali uma voz, estás a ver? Quero meter aquele timbre ali, quero meter aquele instrumento ali. O consenso normalmente é muito mais difícil do que quando se grava baixo, ou quando saem as baterias, ou quando se começam a ouvir os primeiros sons do teclado. O instrumental naturais, é super rápido. Não, o instrumental é muito relativamente rápido. Para tocarem ao vivo e correr bem, dizem ser fundamental sentirem-se em sintonia. Há um segredo para estarmos mais ligados, é quando o Hélio está mais concentrado. O Hélio é o maestro. O Hélio é o maestro. No concerto que deram no Metro dos Restauradores, no Festival Vodafone Mesh Fest de Lisboa, no início de dezembro, consideram que a atuação podia ter discorrido melhor. Foi dos nossos melhores concertos, foi dos nossos melhores públicos. Merda. Foi uma merda. Quer que não fluísse como nós... não correu das... Não foi definitivamente os nossos melhores concertos. Não. Fazemos outro concerto, vamos a outro concerto e falamos noutro concerto e aí eu tenho uma resposta completamente diferente. Porque é como nós somos, é mesmo assim, meu, hoje foi assim, correu-nos da forma que correu e vamos a um próximo concerto e vamos fazê-lo de outra forma. E nós esperamos que tenha. Que seja... Tocan, não tenhas vergonha, meu. Não tenho vergonha, não sei, não é melhor, não é fácil para mim explicar, mas é isso, meu. Hoje não foi dos melhores concertos, mas. Estamos juntos, Mandrake. Mandrake.